O veterinário devia ver, sabe porquê? Porque as doenças, umas passam para as outras. Se morreu uma, agora já a outra já está doente, depois pode passar para as outras e a outra é pequenina, ou é assim? É um berreiro pequenino. A tia estava lá juntamente com a cabra, estava lá ao pé da cabra. Estavam juntas, pois. Não, é que o vírus, a doença, passa de umas para as outras. Mas eu só ouvi aqui na Palmeirinha, não ouvi mais lá nenhum. É doença do quê? Não, não é do vento, é vírus. É vírus que venha.